Fala pessoal, tudo bom? Mostrando hoje aqui para vocês, novo lançamento da Jeep, agora a Renegade com nova motorização turbo e 4x4. Sim, agora não é mais necessário a versão diesel para você ter a tração integral, mas agora a motorização flex, 1.3 turbo flex de 185 cavalos com tração 4x4 na versão da Renegade S. Estamos com essa unidade aqui em showroom, nessa cor que faz parte do catálogo novo de cores, tá? Que é semelhante àquele Nardo Grey, famoso da Audi, muito bonita essa tonalização de cor, acho linda demais. E agora com esses LEDs, com esses Angel Eyes aqui na frente, o carro fica muito estiloso, extremamente bonito. O carro ficou muito bacana. Para meio de comparação, temos aqui uma Pajero, duas portas ao lado, o carro é bem legal. Essas rodas também aqui eu acho lindas demais, muito bacana, né? Aro 19. O carro ficou sensacional, vocês vão ver ali dentro, a parte do controle do 4x4 é bem legal. Você poder ter o 4x4 com essa mecânica aí no Renegade, fica bem interessante, né? Renegade agora com motor turbo e tração integral, pô, carro sensacional aí pro dia a dia, né? Detalhe aqui da traseira, essas lanternas novas também, muito bacana, o carro bem imponente. Estamos ali do lado uma Classe A e uma Tiguan, também para meios de comparação. Vocês conseguem ter bastante ideia de tamanho. E essa aqui é a versão da Renegade S. Vou mostrar aqui para vocês o espaço do porta-malas. Bem generoso, bem espaçoso. Muito bacana. Que conta com step. Fechar aqui atrás. Peço perdão aí pelo barulho externo, mas está com um pouco de trânsito hoje aqui na avenida. Vou mostrar aqui o interior em couro preto. Carro muito espaçoso. O que eu adoro no Renegade é o espaço interno, tá? Banco regulado para mim que tem 1,80m, temos isso daqui de espaço. Só que a questão é, eu estou com a coluna 100% reta, do jeito que eu gosto, e eu ainda tenho isso aqui, ó, de espaço, da ponta da cabeça até o teto. Olha que espação que tem aqui, isso que eu adoro no Renegade. Muito legal, conforto aqui atrás é maravilhoso. Esse carro, na geração passada, o pessoal reclamava muito do motor aspirado, que era um pouco fraco pro tamanho do carro. Agora tem no motor turbo, pronto, acabou o problema. Esse carro, esse espação aí que tem interno com essa motorização é sensacional. E agora, como eu falei, antes você tinha que comprar a versão diesel para ter o 4x4. Agora nós temos o 4x4 na versão flex. Então, carro bem legal. Painel muito mais tecnológico. Central aqui de instrumentos. Painel aí digital com as borboletas. É legal que nas borboletas aqui da Jeep nós temos esses botões aqui atrás para controlar a parte da central multimídia de ambos os lados, tá? A gente pode controlar a entrada de áudio, se é Bluetooth, se é FM, AM e o volume, tá? E os comandos do volante, aqui ó, parte de telefone, tudo lado aqui, o de mídia, né? Bem legal. Agora, aqui está a parte que eu gosto. Temos os controles do 4x4, aqui ó, 4x4 reduzida, controle de velocidade na descida e 4x4 travado, né? Aqui ele é automático, ele detecta o tipo de tração que se necessita. Controle esportivo, neve. Vamos falar, no Brasil não tem muita neve, no Brasil não tem neve na real, né? Mas aqui é um sistema que você poderia usar, sei lá, numa área bem úmida, talvez, né? E parte de areia, tá? Então você pode ir lá para os lados de uma Caraíva da vida, né? Sem problema nenhum, que o carro não vai atolar lá na areia, igual as Renegades antigas, que só tinha tração dianteira com motor aspirado. Com uma dessa daqui você vai muito bem. E olha uma outra igual passando ali na frente. Sensacional, né? Carro que tá vendendo muito bem. Câmera de ré completa, com altíssima qualidade. Central multimídia aqui que é completa, né? Bem legal. Parte aqui do ar-condicionado Dual Zone. Aqui os porta-copos. Espaço para alocar o seu smartphone. Freio de mão elétrico. Porta-objetos. Aqui com couro. Jeep 1941. Essa unidade aqui com apenas 15 mil quilômetros. Carro sensacional. Vou mostrar aqui as funcionalidades da tela, tá? Como eu falei, a tela de uma resolução muito boa. Temos os aplicativos aqui. Vocês estão vendo que ela responde muito rápido, tá?
Aqui a parte de Bluetooth, configuração de áudio, estando dispositivo, mídia, AM, FM, entrada USB para o auxiliar, parte de conforto, você consegue controlar o ar-condicionado aí, tem o GPS, então um carro muito legal. Fora que o Apple CarPlay, o Android Auto também, as configurações de câmera, de tração, é muito legal, muito completa essa central, tá? Bem fácil de se utilizar. Aqui, esse espaço para segurar, com 4x4 é necessário. Que é uma coisa que eu adoro na Renegade, vocês viram esse banco? Muito confortável, né? Tá vendo essa fivela? Temos um porta-objetos secreto, tá? Aqui no carro, debaixo dos bancos. Então isso daqui é legal, guardar seus itens de valor numa viagem. Você pode deixar. Se às vezes quiser tirar essa fivelinha, deixar mais oculta para ninguém ver, só puxar ali sem problema nenhum. Bem bacana, né? E aqui não solta, ele fica travado, você tem que puxar a vivela, que daí ele vai soltar a travinha ali. Muito legal, né? Aqui o detalhe do sistema de som, a gradezinha ali do Jeep, muito legal, né? Carro muito bacana. Mostrando agora na visão em primeira pessoa que eu gosto de dirigir com a coluna 90 graus, posição certa de direção, né? Então, com o teto desse carro bem alto, eu tenho um conforto, uma visibilidade muito legal. Bem bacana, né? E é isso aí, para mais informações, entre em contato. Lembrando que essa unidade aqui não é blindada, mas temos unidades também 2023 e 22 zero quilômetro blindadas, prontas entrega, assim como a Jeep Compass também, tá? Então, para mais informações, se você está procurando uma Jeep pronta entrega ou uma seminova, que nesse daqui que é o seminovo novo, tem 15 mil quilômetros, entre em contato, vem fazer uma visita. E é isso aí. Forte abraço a todos e até a próxima.